Olá, boa tarde. Garantir os direitos das pessoas com deficiência. Com este objetivo, a presidenta Dilma Rousseff sanciona daqui a pouco uma lei específica sobre o assunto. Com mais de 100 artigos, a Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência tem a meta de dar igualdade de oportunidades, autonomia e acessibilidade. E a partir de agora, você acompanha ao vivo, aqui pela NBR, a cobertura dessa cerimônia. Várias prioridades passam a ser garantidas às pessoas com deficiência, como na tramitação processual, no recebimento de precatórios, na restituição do imposto de renda, além de serviços de proteção e socorro. A cerimônia de sanção do Estatuto da Pessoa com Deficiência começa daqui a pouco no Palácio do Planalto. O repórter Paulo Lasalve está lá e traz as informações para a gente. Boa tarde, Paulo. Boa tarde. A Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência cria um marco legal, um estatuto no país. Isso porque, além de definir o que é uma pessoa com deficiência, a lei também garante direitos a essa população. Entre esses direitos estão, por exemplo, de que 3% das moradias em programas habitacionais públicos devem ser projetadas para garantir o acesso a pessoas com deficiência. Outra novidade é que 10% dos quartos no sistema hoteleiro brasileiro também devem garantir acessibilidade às pessoas com deficiência. A Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência também tipifica como crime a discriminação às pessoas com deficiência, com pena de reclusão que pode variar de 1 a 3 anos. A mesma punição que é aplicada hoje em crimes de preconceito e discriminação racial no país. A lei também vai criar um cadastro nacional que vai armazenar, reunir e arquivar informações sobre pessoas com deficiência, sejam elas intelectuais, mentais ou físicas, além de identificar quais são as principais barreiras que as pessoas com deficiência enfrentam para efetivar seus direitos na sociedade. Segundo o IBGE, hoje no país, 23,9% da população brasileira tem algum tipo de deficiência, seja física, mental ou intelectual. Isso, em números, equivale a mais de 48.800.000 pessoas no Brasil que têm algum tipo de deficiência e vão se beneficiar com a sanção da lei que será feita daqui a pouco aqui no Palácio do Planalto pela presidenta Dilma Rousseff. Voltamos ao estúdio. Obrigado, Paulo, pelas informações. Lembrando que a cerimônia vai ser transmitida ao vivo aqui pela NBR. E o Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego, o Pronatec, já qualificou mais de 15 mil pessoas com deficiência em todo o Brasil. Os cursos gratuitos têm o objetivo de levar qualificação profissional e promover a inclusão social. Os alunos desta turma do Senai de Taguatinga, no Distrito Federal, fazem o curso de cabista de sistemas de telecomunicações. O cliente vai pensar dessa forma: caramba, esse técnico aí é completo, olha só. E esses alunos aprendem preceitos básicos para todo o sistema e distribuição de telecomunicações. Então é feito todo um estudo anterior teórico e depois a gente realiza algumas atividades práticas para que seja montada uma infraestrutura para distribuição de sinais de internet, de telefone e sistemas de TV a cabo também. O curso, que dura 3 meses, é oferecido pelo Pronatec, o Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego. Aos 19 anos, João Pedro é um dos alunos. Uma das vantagens que eu achei é que eu já vou sair daqui empregado, né? Não só empregado, mas aprender algo novo, diferente, como eu nunca abri a minha mente. Eu nunca nem imaginei o que eu queria para mim na faculdade, né? E hoje eu já quero, que é ser um técnico de telecomunicação de verdade, me formar nisso, né, aprender a cada dia, a cada momento, porque não é fácil. Por mais que tenha muito fio ali, mas eu quero aprender e é isso que eu quero para o meu futuro.
João Carlos, de 30 anos, está há mais de 2 sem trabalhar, depois de um acidente de trabalho em que perdeu parcialmente a visão. Agora, ele quer aproveitar a oportunidade da capacitação pelo Pronatec para voltar ao mercado de trabalho. Quero aproveitar ao máximo, aprender, porque assim, o deficiente não pensa que ele não pode ser mais ninguém. Ele, pelo menos com a deficiência dele, ele pode praticar uma função, não ficar só em casa sem poder fazer nada, se sentindo incapaz. Os estudantes recebem material didático e recursos para alimentação e transporte. Em todo o país, cerca de 15 mil pessoas com algum tipo de deficiência já passaram por capacitação profissional pelo Pronatec. Nós temos tido experiências exitosas de pessoas com deficiência que se qualificaram nos cursos do Pronatec e já começam a ter sua carteira assinada. Não é à toa que a última RAIS já traz números mais expressivos da participação das pessoas com deficiência com carteira assinada no mercado de trabalho. Fabíola faz o curso de tecnologia em agroindústria no Senai do Mato Grosso. Pela internet, ela conta o que já aprendeu. Nós aprendemos muitas coisas, enriqueceu no meu conhecimento na área, como trabalhar, né, no mercado de trabalho, né, tá voltado nesse curso que eu faço. Assim, trouxe bastante conhecimento. O Sistema S, né, através do Senai, em parceria com o governo federal, tem oferecido essa oportunidade das pessoas fazerem, né, promover, se capacitarem nas mais diversas áreas técnicas, né, e oportunizando assim o mercado de trabalho. Nós temos tido a oportunidade de atender muitas pessoas, tanto pelo Sistema S como pela Rede Federal de Ensino Tecnológico em todo o Brasil. Tem sido pleno sucesso a participação das pessoas com deficiência na qualificação e capacitação profissional nos cursos do Pronatec. Mais independência e qualidade de vida para as pessoas com deficiência. Uma linha de crédito especial garante itens como cadeira de rodas, cama hospitalar, serviços de adaptação de veículos e próteses. É o crédito acessibilidade. Todos os movimentos da cadeira de rodas são controlados com apenas uma das mãos. É assim que Aldimiro, que tem limitações nos movimentos do braço esquerdo, consegue desempenhar atividades comuns do dia a dia sem depender de ninguém. Mas uma cadeira como esta custa cerca de 10 mil reais, preço que muitas pessoas com deficiência não podem pagar. A cadeira de Aldimiro foi comprada com o financiamento do Banco do Brasil destinado a pessoas com deficiência. O dinheiro pode ser usado para comprar equipamentos como computadores e programas acessíveis a cegos e surdos, próteses e impressoras em braille, e também para fazer reformas que melhorem a acessibilidade de imóveis. Mudou muita coisa, porque além de você sentir a independência, porque você não tem que pedir alguém, por exemplo, fulano, vire à direita. Eu mesmo estou na cadeira, eu mesmo viro à direita. A gente vai no mercado, a gente pode olhar com calma, item por item, escolher o que a gente quer. Sem estar pedindo para a pessoa, avança, retrocede. O BB Crédito Acessibilidade é isento de IOF, o Imposto sobre Operações Financeiras. As taxas de juros são de no máximo 0,45% ao mês para quem ganha até 10 salários mínimos. O pagamento pode ser feito em até 5 anos e é possível financiar o valor total do produto ou serviço que custe até 30 mil reais.
O BB Crédito Acessibilidade é uma linha de financiamento criada a partir do Plano Viver Sem Limite, que prevê ações de inclusão para pessoas com deficiência. Em 2 anos, mais de 16 mil correntistas do Banco do Brasil usaram o benefício. Ela não é uma linha que pode ser tomada apenas por portador de deficiência. Mesmo que a pessoa não seja, o cliente não seja portador de deficiência, ele pode se valer dessa linha para estar comprando equipamento para alguém da família, para algum parente, para alguém que tenha alguma ligação com ele e que necessite de equipamentos para deficientes. Cerca de 24% da população do país tem algum tipo de deficiência, de acordo com o IBGE, o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. E o Estatuto da Pessoa com Deficiência vai ser sancionado daqui a pouco pela presidenta Dilma Rousseff, para dar mais oportunidade, autonomia e acessibilidade aos deficientes. Voltamos a conversar com o repórter Paulo Lassalve, que está no local onde vai ser a cerimônia de sanção da lei. Paulo. Jaime, agora ao meu lado, aqui no Palácio do Planalto, onde vai ocorrer a sanção da Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência, eu vou conversar com Raimunda Tico, ela é dona de casa e cadeirante. Raimunda, como que você vê essa lei para as pessoas com deficiência no Brasil? Acho uma grande oportunidade para que a gente possa, né, ter mais... menos obstáculos, entendeu? Porque nós encontramos muitos obstáculos em calçada, né? Banheiro público. Acho que com essa lei vai ajudar bastante a gente que tem, encontramos assim, dificuldades. Uma das coisas que a lei prevê é justamente isso, que as calçadas elas devem ser adaptadas no país pelo poder público. Essa questão da acessibilidade nas vias urbanas é um dos principais obstáculos que a pessoa com deficiência enfrenta no seu dia a dia? É muita dificuldade, porque como a gente não consegue descer nem subir, então as calçadas têm que ser bem planas, com rampas, para a gente ter acesso aos lugares que a gente quer ir, entendeu? E com essa lei eu acho que vai facilitar bastante, eu espero, né? Raimunda, a lei prevê também que qualquer ato de discriminação contra uma pessoa com deficiência pode ser punido com reclusão, com prisão da pessoa que cometeu o ato, de 1 a 3 anos. Isso é uma forma também de gradativamente você ir conscientizando a sociedade da importância de reconhecer os direitos da pessoa com deficiência no país? É, claro, né? Porque temos que ser respeitados também, porque a discriminação afeta muito nós, deficientes. Aí, essa lei favorece bastante para que as pessoas passem a respeitar mais nós. Muito obrigado pela entrevista. Obrigada. Eu conversei com Raimunda Tico, ela é dona de casa e cadeirante. Ela apresentou uma visão sobre a importância da Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência. Voltamos com você no estúdio, Jaime. Estamos de volta com a cobertura da sanção da Lei Brasileira da Inclusão da Pessoa com Deficiência. A norma vai estabelecer que 3% das casas fabricadas com recursos de programas habitacionais do governo deverão ser acessíveis a pessoas com deficiência. E 10% das vagas em hotéis deverão ter acessibilidade garantida. O texto vai ser sancionado daqui a pouco pela presidenta Dilma Rousseff. Vamos saber mais sobre a cerimônia com o repórter Paulo Lassalve, que está no Palácio do Planalto aqui em Brasília. Paulo. Jaime, voltamos aqui do Palácio do Planalto e ao meu lado está Elzimari Barbosa Nunes. Ela é dona de casa e é deficiente visual. Elzimari, o que significa para a pessoa com deficiência essa lei que vai ser sancionada aqui pela presidenta Dilma Rousseff daqui a pouco? Vai ser excelente, porque eu, além de ser dona de casa, eu sou estudante, né? E aí vai ser bom para mim, para meus amigos, os deficientes visuais, os deficientes em geral, porque Brasília, assim como as outras capitais, as outras cidades do Brasil, elas não foram construídas de acordo com a necessidade dos deficientes. Elas foram construídas, parece que são para as pessoas que se dizem normal, né? Agora, Elzimari, você me falou que você quer voltar para os estudos e incluir o ensino fundamental. Um dos pontos da lei é que no ensino superior, 10% das vagas têm de ser reservadas para pessoas com deficiência. Um dia você me disse que você quer chegar no ensino superior. Isso é importante, quer dizer, ter essa reserva de vagas também para as pessoas com deficiência no ensino superior? É importante,
Eu voltei já a estudar, graças a Deus. Estudo no Centro de Ensino Especial de Deficientes Visuais. E no próximo ano vou estudar no SESIS, né? Concluir o ensino fundamental. E pro médio, meu foco é estudar e ser alguém na vida, né? Que a vida não acabou, agora que ela começou. Muito obrigado pela entrevista. Muito obrigado, viu? Que Deus abençoe. Eu falei aqui com Eusimari Barbosa Nunes, ela é dona de casa, deficiente visual e também apresentou aspectos importantes em relação à Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência. Voltamos com você no estúdio, Jaime. Com certeza, Paulo, obrigado. Obrigado, Eusimari, também. O número de alunos com deficiência matriculados em escolas públicas regulares aumentou no ano passado em todo o Brasil. Foram mais de 900 mil matrículas, sendo que 79% em escolas comuns. Essa escola pública de Brasília funciona em turno integral para atender alunos do primeiro ao quinto ano do ensino fundamental. O diferencial que chama a atenção da comunidade é que esta escola é inclusiva, promove a aprendizagem e o desenvolvimento pessoal de alunos com e sem deficiência, sem distinção, em salas de aula comuns. Qualquer avanço dessas crianças para a gente tem um significado enorme, né? A socialização dessas crianças com as outras crianças, o respeito das outras crianças na convivência com elas, né? O ajudar na hora de encher a garrafinha de água, né? O respeitar a fila. É o caso da pequena Joane, de 7 anos. As deficiências visual e motora não a impedem de brincar com os colegas. Além dela, outras crianças se sentem acolhidas pelo sistema regular de ensino. Eu gosto de brincar, gosto de correr, eu gosto de estudar. Eu adoro fazer dever, adoro conversar com meu amigo. O Censo Escolar, coordenado pelo INEP, Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira, mostra que o número de alunos com deficiência tem aumentado. Em 1998, cerca de 200 mil pessoas estavam matriculadas na Educação Básica Especial, sendo 13% em classes comuns. No ano passado, foram quase 900 mil matrículas de estudantes com deficiência, 79% delas em turmas comuns, o que equivale a quase 700 mil alunos. A estudante sem deficiência, Linda Helena, há mais de 2 anos divide as cadeiras da escola com este público no ensino regular. Tem nossas diferenças e convivemos com nossas diferenças. Os dados do Ministério da Educação revelam também que o número de professores com formação em educação especial aumentou. Em 2003, eram quase 3.700 docentes com esse tipo de especialização. Em 2014, esse número passou de 97 mil. Todos os anos, a Secretaria disponibiliza cursos de capacitação para os seus profissionais. A professora Leia contabiliza 15 anos de magistério. Assim, ela encarou o desafio de dar aulas a turmas inclusivas de alfabetização. Muita emoção ver as crianças crescendo, lendo, aprendendo, uma letrinha que seja, né? O Ministério da Educação repassou a 42 mil escolas de todo o país equipamentos multifuncionais para acessibilidade. E 57 mil escolas já receberam verbas federais para adequar a estrutura física às necessidades dos alunos. A intenção é universalizar o acesso ao ensino público de qualidade. Coube ao Ministério da Educação e aos estados, municípios e Distrito Federal regulamentarem, né, procedimentos para não só ampliar o acesso, como apresentar condições de atendimento efetivo. Recusa de matrícula é ilegal e existem sanções no país.
Um software nacional livre e gratuito está facilitando o uso de computadores por pessoas com diversos tipos de deficiência. Criado pela Prefeitura de Guarulhos, em parceria com o governo federal, o programa é usado por alunos da rede pública de várias cidades do país, órgãos públicos e pela sociedade em geral. O objetivo é levar a inclusão digital para mais perto da população, para que todos possam ter acesso aos benefícios da tecnologia. Reginaldo não desgruda os olhos do computador. O jovem tem transtorno do espectro do autismo e encontrou um aplicativo que ajuda a desenvolver as habilidades dele e outros amigos que também têm o transtorno. Face é para as pessoas abaixarem o programa para conhecer um pouco como que funciona o jogo para crianças autistas. E muitos deles abaixam tudo e falam que é um jogo bem interativo. E vejo que pessoas falam, nossa, mas é um jogo bem assim para criança mesmo. Eu falei, é um jogo para criança e especial ao autista, né? Porque eles têm uma forma bem legal de comunicação, tudo. E através dessas comunicações não verbais que a gente faz de cores, visualização, que fica fácil de eles se comunicar com a gente. Essa é apenas uma das soluções do Guarux. O sistema operacional é uma ferramenta pública, livre e gratuita, desenvolvida pela Prefeitura de Guarulhos. Além do acesso aos aplicativos tradicionais, o software Guarux também promove a inclusão de pessoas com deficiência, tetraplégicos e portadores do transtorno do espectro do autismo. Um dos aplicativos disponíveis no Guarux é o Eviacan, que permite que tetraplégicos possam utilizar o computador apenas com o movimento da cabeça. É possível executar uma série de comandos, como navegar na internet, fazer planilhas ou abrir pastas no computador. São soluções de tecnologia que tornam o mundo digital mais próximo da vida das pessoas. O Guarux e outros 66 programas estão disponíveis no portal do Software Público Brasileiro. Qualquer pessoa ou entidade pública ou privada pode se cadastrar no site e utilizar os recursos disponíveis. Como nós vimos aí na reportagem, o programa Guarux está disponível para ser baixado por qualquer pessoa ou entidade no portal do Software Público Brasileiro. O endereço é esse que está aqui na tela, softwarelivre.gov.br. Esse portal é gerenciado pelo Ministério do Planejamento e compartilha programas de computador de interesse público. E a lei que vai ser sancionada hoje pela presidenta Dilma Rousseff prevê uma série de garantias e direitos às pessoas com deficiência. Pelo texto, fica classificada como pessoa com deficiência aquela que tem impedimentos de longo prazo de natureza física, mental, intelectual ou sensorial, que podem obstruir a participação de forma plena e efetiva na sociedade. Voltamos ao vivo ao Palácio do Planalto com o repórter Paulo La Sálvia. Paulo. Jaime, agora nós vamos conversar com Sueide Miranda Leite. Ele é presidente do Instituto Cultural, Educacional e Profissionalizante de Pessoas com Deficiência do Brasil. Sueide, a lei também estabelece algumas regras em relação ao mercado de trabalho. O que essa lei que vai ser sancionada daqui a pouco pela presidenta Dilma Rousseff aqui no Palácio do Planalto traz de benefícios para a população com deficiência em relação ao mercado de trabalho? Primeiro dizer para os amigos, aí, mais de 50 milhões de pessoas com deficiência no Brasil, dizer que o que vai acontecer hoje aqui é um marco histórico. Né? Nós que acompanhamos no Congresso Nacional durante 10 anos esta lei, esse momento, e a gente veio aqui exatamente para acompanhar e comemorar os grandes benefícios que essa lei traz, garantias dos direitos mais elementares para as pessoas com deficiência no Brasil. Por exemplo, como a partir da sanção e viabilidade da lei, as empresas com mais de 50 a 99 funcionários deverão reservar uma vaga para as pessoas com deficiência. No Brasil, 60% das empresas estão nesse perfil. Então, nós consideramos que serão mais reservadas mais de 100 mil vagas, entendeu? No Brasil, a partir da validade da lei. Agora, o seu instituto é um instituto que qualifica, que dá instrumentos, ferramentas para pessoas com deficiência buscar uma vaga no mercado de trabalho.
Com a sanção da lei aqui hoje, o Instituto vai ter mais trabalho? Com certeza. Nós vamos estar mais felizes em poder promover a qualificação. Precisamos explicar isso, né? Com a promulgação, com a sanção da lei, ela cria o auxílio inclusão. Hoje, o que vale é as pessoas que recebem o benefício da prestação continuada, que equivale a um salário mínimo, se forem conseguir um trabalho, o benefício fica suspenso. Com o novo estatuto, as pessoas que recebem um auxílio inclusão, o nome será auxílio inclusão, elas podem procurar um trabalho e vão acumular o auxílio inclusão e o salário recebido na empresa. Nós temos 2 milhões e 400 mil pessoas que estão nessa condição, que recebem o benefício da prestação continuada. Depois da sanção da lei e com a sua validade, essas pessoas vão migrar para o auxílio inclusão e nós teremos mais, né, essas 2 milhões e 400 mil pessoas aptas, né, para procurar uma vaga no mercado de trabalho. Nós teremos mais pessoas procurando as vagas e, portanto, temos maior obrigação, compromisso, né, de promover a qualificação estratégica para que a gente possa desenvolver uma política de egresso e garantir com que essas vagas reservadas por força de lei possam ser ocupadas por uma pessoa com deficiência em todo o Brasil. Muito obrigado pela entrevista. Muito obrigado, eu que agradeço. Voltamos com você no estúdio, Jaime. Começa daqui a pouco aqui em Brasília a cerimônia de sanção da Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência, conhecida como Estatuto da Pessoa com Deficiência. O texto, com mais de 100 artigos, é a previsão do direito de as pessoas com deficiência serem incluídas na vida social nas mais diversas esferas, por meio de garantias básicas de acesso. As medidas vão ser concretizadas por meio de políticas públicas e de iniciativas das empresas. A cerimônia de sanção vai ser no Palácio do Planalto, onde está o repórter Paulo La Sálvia. Paulo. Jaime, agora aqui ao meu lado está a Joyce Fernanda de Oliveira. Ela é tenista de mesa. Em agosto estará em Toronto, no Canadá, competindo pela seleção paralímpica brasileira. E no ano que vem estará no Rio de Janeiro, também competindo pela seleção paralímpica brasileira nas Paralimpíadas do Rio de Janeiro 2016. Joyce, para uma pessoa como você, que tem notoriedade, que é conhecida na sociedade, você ter uma lei como essa é uma coisa importante. Agora, imagine para as milhões de pessoas que vivem no Brasil hoje e não têm essa possibilidade de serem conhecidas por conta do esporte, por exemplo. O que vai significar para essas pessoas a sanção da lei? Então, bastante coisa, porque hoje em dia tem muitas pessoas que não saem de casa porque não tem uma oportunidade. Ou sai de casa, tem uma rua que tem escada, tem um elevador quebrado. E com essa lei, eu acho que para o Brasil vai ser muito importante, porque os deficientes vão começar a sair de casa e vai ter uma cidade adaptada. Ou seja, vão passar a exercer uma cidadania plena. Sim, com certeza. Agora, como que você vê, você viaja muito, vai para outros países, você acha que o Brasil, com a sanção da lei aqui hoje, está seguindo o caminho, um bom exemplo para também se enquadrar em padrões internacionais de acessibilidade à população com deficiência? Sim, quando a gente viaja para fora, todas as cidades têm adaptação, é tudo bom. Aqui já no Brasil, não. E eu espero que seja igual lá fora. Muito obrigado pela entrevista. De nada. Jaime, quem conversou com a gente foi Joyce Fernanda de Oliveira. Ela é tenista de mesa da Seleção Paralímpica Brasileira e ela apresentou outros aspectos relacionados à Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência. Voltamos com você no estúdio. Obrigado, Paulo. Obrigado a Joyce. Parabéns, Joyce. Boa sorte lá no Canadá. Boa sorte no Rio de Janeiro também. Em 2016, o Rio vai sediar os nossos Jogos Olímpicos e nossos para-atletas vão disputar a competição com chances reais de medalhas. Essa é a expectativa do Comitê Paralímpico Brasileiro. Serão mais de 4 mil atletas de 178 países. A meta do Comitê Paralímpico Brasileiro é colocar o Brasil em quinto lugar do ranking geral dos Jogos Paralímpicos de 2016. Na última edição, a de Londres, em 2012, a delegação brasileira ficou em sétimo lugar. Uma série de iniciativas de trazer a preparação do atleta mais sob medida para cada um dos atletas, para que eles possam ter melhor condições de treinamento, ter melhor equipamento, ter melhor remuneração, competir contra os seus principais adversários de uma forma mais frequente. O governo federal hoje é o maior parceiro, nós temos patrocínios no esporte paralímpico que vem de estatais, que vem do próprio Ministério do Esporte.
Então, um percentual muito grande vem do governo federal, como também a gente tem parcerias em municípios e estados. O total de investimentos do Ministério do Esporte na preparação dos paraatletas para os Jogos de 2016 chega a R$ 39.800.000. Além disso, são mais de 1.300 atletas de alto rendimento com deficiência que recebem o Bolsa Atleta do governo federal, que permite que se dediquem exclusivamente ao treinamento. Para garantir que o público com deficiência e, claro, os paraatletas sejam bem recebidos nas competições, a Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República está acompanhando de perto a acessibilidade das obras com investimentos federais. Os centros de iniciação ao desporto, as obras viárias como metrô, VLT, todo o trabalho que se faz em aeroportos hoje, que já são acessíveis, os aeroportos brasileiros melhoraram muito com a Copa e agora queremos tornar esses aeroportos ainda mais acessíveis. E ainda falando de esporte, nossos atletas de alto rendimento recebem o Bolsa Pódio, uma iniciativa que faz parte do Plano Brasil Medalhas. E os primeiros a receber o apoio foram os para-atletas. Sorriso estampado no rosto. A judoca Lúcia Teixeira foi prata nas Paralimpíadas de Londres, na categoria até 57 quilos para deficientes visuais. Mas fora das competições e treinamentos, ela dedica o seu dia à pequena Ana Clara, de 5 anos. Duas vezes por semana, o primeiro compromisso é levar a filha para a aula de natação. Logo depois, voltam para casa e já é hora do almoço. Como muitas crianças, Ana também faz birra. E a mãe judoca tem que dar duro para vencer esses pequenos desafios do dia a dia. Agora é 1h, a gente chegou exatamente na metade das atividades do dia a dia da Lúcia. Ela já acompanhou a Ana Clara na aula de natação, as duas já voltaram para casa, almoçaram e agora a Lúcia vai levar a filha na escola. É uma rotina de atleta, mas que não abre mão da família. Tudo que a gente faz é em função dos filhos, em função da sua família. Se você não tiver o tempinho para usufruir disso, não vai valer a pena todo o seu esforço. Ana Clara fica na escola e a correria da Lúcia continua. Para chegar ao local do treinamento, ela pega 2 ônibus e 2 linhas de metrô. O treino é nesse centro de referência, que fica na zona leste da cidade. O local foi reformado e a obra ficou pronta mês passado. São 2h30 e é agora que ela começa o ritmo intenso de treino. Enquanto a Ana Clara está na escola, a Lúcia fica aqui suando o kimono no tatame. E ela tem metas ousadas. Já foi ouro em importantes competições neste ano e o objetivo é continuar em primeiro lugar nos próximos torneios. Para isso, ela e outros atletas paralímpicos contam com um novo apoio do governo federal, planejado para deixar o Brasil entre os 5 países com o maior número de medalhas nas Paralimpíadas de 2016. É a Bolsa Pódio. Atletas de 21 categorias olímpicas e 15 paralímpicas vão receber o apoio. No total, vão ser beneficiados 160 esportistas, entre eles 44 para-atletas. O valor da Bolsa Pódio pode chegar a R$ 15.000 por mês. Já a Bolsa Técnico pode variar até R$ 10.000 mensais. Foram escolhidas as modalidades com mais chances de obter medalhas nos Jogos Olímpicos, como atletismo, handebol, ginástica artística e nos Paralímpicos, como judô, esgrima em cadeira de rodas e vôlei sentado. A expectativa é que o judô paralímpico continue com o bom desempenho dos últimos anos. O Brasil tem uma grande tradição no judô, tanto convencional como paralímpico, mas nos últimos anos a gente vê um crescimento, principalmente depois da Bolsa Atleta, que foi um incentivo do governo muito grande para os atletas, esses atletas da seleção brasileira. A Bolsa Pódio acho que é um divisor de águas, né? Ela vai dar toda uma estrutura para os atletas realmente atingirem metas ousadas. Lúcia tem 15% de visão, mas vê o suficiente para executar golpes muito bem ensaiados e treinados. E também para alimentar sonhos para 2016. Tendo trabalho para concretizar tudo, para poder renovar e continuar o ciclo todo, né? Porque o Brasil inteiro quer partilhar o mesmo sentimento da Ana Clara, que sabe na ponta da língua a alegria de ter uma mãe judoca campeã paralímpica. Porque ganha muita medalha.
Nós vamos voltar ao vivo ao Palácio do Planalto. Começa daqui a pouco a cerimônia de sanção da Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência. Voltamos a falar com Paulo La Sálvia. Jaime, a expectativa é grande aqui no Palácio do Planalto para daqui a pouco a presidenta Dilma Rousseff sancionar a Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência. Como os entrevistados nos disseram agora há pouco aqui, numa série de entrevistas, realizamos várias entrevistas aqui no Palácio do Planalto, essa lei teve uma tramitação de mais de 10 anos no Congresso Nacional e estabelece uma série de artigos, uma série de regras que vão beneficiar as pessoas com deficiência no país. Segundo o IBGE, Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, 23,9% da população brasileira tem algum tipo de deficiência, seja ela física, mental ou intelectual. Em números, isso significa que mais de 48 milhões e 800 mil pessoas no Brasil vão ser beneficiadas com a Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência. Um aspecto importante que foi ressaltado em uma das entrevistas aqui no Palácio do Planalto é que a partir da sanção da lei pela presidenta Dilma Rousseff, o poder público vai ser responsável por garantir que todas as calçadas no Brasil tenham acesso às pessoas com deficiência, ou seja, é a acessibilidade ligada à mobilidade urbana. Voltamos com você no estúdio, Jaime. Paulo, obrigado pelas informações. Movimentação grande no Palácio do Planalto. E o Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego, o Pronatec, já qualificou mais de 15 mil pessoas com deficiência em todo o Brasil. Os cursos gratuitos têm o objetivo de levar qualificação profissional e promover a inclusão social. Os alunos desta turma do Senai de Taguatinga, no Distrito Federal, fazem o curso de cabista de sistemas de telecomunicações. O cliente vai pensar dessa forma: caramba, esse técnico aí é completo, olha só. E esses alunos aprendem preceitos básicos para todo o sistema e distribuição de telecomunicações. Então é feito todo um estudo anterior teórico, e depois a gente realiza algumas atividades práticas para que seja montada uma infraestrutura para distribuição de sinais de internet, de telefone e sistemas de TV a cabo também. O curso, que dura 3 meses, é oferecido pelo Pronatec, o Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego. Aos 19 anos, João Pedro é um dos alunos. Uma das vantagens que eu achei é que eu já vou sair daqui empregado, né? Não só empregado, mas aprender algo novo, diferente, como eu nunca abri a minha mente. Eu nunca nem imaginei o que eu queria para mim na faculdade, né? E hoje eu já quero, ser um técnico de telecomunicação de verdade, me formar nisso, né? Aprender a cada dia, a cada momento, porque não é fácil. Por mais que tenha muito fio ali, mas eu quero aprender e é isso que eu quero para o meu futuro. João Carlos, de 30 anos, está há mais de 2 sem trabalhar, depois de um acidente de trabalho em que perdeu parcialmente a visão. Agora, ele quer aproveitar a oportunidade da capacitação pelo Pronatec para voltar ao mercado de trabalho. Quero aproveitar ao máximo, aprender, porque assim, o deficiente não pensa que ele não pode ser mais ninguém. Ele, pelo menos com a deficiência dele, ele pode praticar uma função, não ficar só em casa sem poder fazer nada, se sentindo incapaz. Os estudantes recebem material didático e recursos para alimentação e transporte. Em todo o país, cerca de 15 mil pessoas com algum tipo de deficiência já passaram por capacitação profissional pelo Pronatec. Nós temos tido experiências exitosas de pessoas com deficiência que se qualificaram nos cursos do Pronatec e já começam a ter sua carteira assinada. Não é à toa que a última RAIS já traz números mais expressivos da participação das pessoas com deficiência com carteira assinada no mercado de trabalho. Fabíola faz o curso de tecnologia em agroindústria no Senai do Mato Grosso. Pela internet, ela conta o que já aprendeu. Nós aprendemos muitas coisas, enriqueceu no meu conhecimento na área.
como trabalhar, né, no mercado de trabalho, né, tá voltado nesse curso que eu faço. Assim, trouxe bastante conhecimento. O Sistema S, né, através do Senai, em parceria com o governo federal, tem oferecido essa oportunidade das pessoas fazerem, né, promover, se capacitarem nas mais diversas áreas técnicas, né, e oportunizando assim o mercado de trabalho. Nós temos tido a oportunidade de atender muitas pessoas, tanto pelo Sistema S como pela Rede Federal de Ensino Tecnológico em todo o Brasil. Tem sido pleno sucesso a participação das pessoas com deficiência na qualificação e capacitação profissional nos cursos do Pronatec.